Fala galera, meu faz aqui de volta. E aí, não vai deixar eu entrar? Fala galera, meu faz aqui de volta. E bom, o vídeo de hoje aqui pra mostrar pra vocês, eu tô levando já um coça, mas eu tô levando uma paulada. E é pra mostrar pra vocês aqui um videozinho aqui, né? Eu tô dentro da Old Gotham, né? No caso. E a gente tem que derrotar a Poison Ivy. O espantalho lá, eu esqueci o nome dele, que é o Scarecrow, que a gente já derrotou também. É que eu já tô jogando essa missãozinha aí, só no finalzinho que eu decidi. Que eu decidi não, que eu lembrei de gravar ela, tá? Aí a gente derrotou o maluco de gelo, que eu esqueci o nome dele, a Poison Ivy e o Scarecrow, né? O cara lá de. Como eu chamo? O espantalho, né? E isso aí, cara. E agora a gente já tá aqui dentro. Aí eu fiz essa missão em 35 minutos, cara. E é 34 minutos e 34, né? Arkham Asylum. Eu, né, andei pelo Arkham Asylum, né, pelo Arkham Asylum, cara. Eu já falei 4 vezes isso, eu não consigo continuar a merda da minha frase. Enfim, eu já andei por essa porra inteira, tá? Aí eu fui num canto, derrotei a Poison Ivy, depois fui pro outro canto, derrotei o maluco de gelo, depois fui pro outro canto e derrotei o espantalho, ou de gelo, ou a Ivy, eu não sei quem eu falei, quem eu não falei, tá? Enfim, e aí foi isso, tá ligado? Deixa eu ver o que eu vou ganhar aqui. Se eu vou ganhar, né? Porra, eu não ganhei merda nenhuma. E aí eu só decidi gravar esse final mesmo, porque, cara, imagine outro vídeo de 35 minutos, assim, ia, né, ser embaçado. Entendeu? Vamos ver o que libera agora. Ah, mais umas Mark of Triumph. Mark of Triumph é boa, né? Dá um suporte bacaninha pra nós. Isso aqui eu vou vender, isso aqui não serve pra nada. Muito grande. Capacete que não vai me ajudar em porra nenhuma, isso aqui não. Isso aqui também não, isso não, isso não sei, isso não. Que merda. Bom, rapaziada, foi isso aí, a intenção era só pra mostrar pra vocês mesmo a gente derrotando esses três merdas aqui. E salvando o Batman. Foi uma missão bem demorada, no sentido assim, ela tava bem difícil mesmo, tá ligado? Realmente, ela tava embaçada. Olha a roupa do Batman clássica. Maneira essa roupa, cara. E aí foi isso aí, né? Esse aí era o vídeo de hoje, só pra mostrar mesmo pra vocês. A gente, eu percorri, eu não, per não gravei tudo, né? Só emiti esse final, mas de qualquer forma, eu percorri inteiro o Arkham Asylum, derrotei geral. Depois eu percorri aí a Old Gotham, né? A gente foi por baixo aí na Gotham antiga, na velha, né, Gotham. E derrotamos três e salvamos o Batman. E esse foi o vídeo de hoje. Valeu, rapaziada. Espero aí que vocês tenham curtido aí, tá? A gente se vê no próximo vídeo. Não se esquece de se inscrever no canal se você não é inscrito. Deixar aquele like e favorito, tá bom? E também compartilhar nas redes sociais. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu, falou, abraço. E fui, rapaziada.